Brasilia, the place where it all began. A trip home is always a journey into the past. Carrinho. Carrinho de Fórmula 1. Esse já tava na área. Carrinho, né? E aí começou, né, Pipo? Tava pouco preocupado aí nessa foto. E o cara era gordo? Bom, a anedota maior que eu acho da história do Felipe, principalmente relacionada à corrida, foi que ele escondeu de mim, né? Os dois esconderam de mim. This created a bit of tension inside the family because I was doing something I started liking, but my mom didn't know about it. She wasn't very happy. E um belo dia, eles acordaram cedo no domingo e eu cheguei, né? Eu falei, peraí, aonde vocês vão? Não, a gente só vai ali. No, we always said that my father was gonna take me somewhere or maybe go fishing or take me to the shopping mall. Falei, vocês estão mexendo com corrida. Ele falou, não dá mais para segurar. O Felipe vai competir hoje e ele competiu pela primeira vez e já ganhou. Felipe had found his passion. He was fast right from the start, and he always had a goal in sight. Sempre foi muito competitivo em tudo que ele fazia, desde natação, bicicleta, qualquer esporte, futebol, tênis. Não aceitava perder, até no baralho. Se você brincava com ele em algum jogo, videogame, ele não admitia perder nunca. And it didn't happen very often. Before long, racing was more than just a hobby. Eu penso sempre no pior. Infelizmente, você pensa sempre que vai acontecer uma coisa a qualquer momento. Eu sou muito religiosa. E hoje eu acredito muito que as coisas acontecem porque tem que acontecer, né? Então, assim, eu peço muito proteção ao Felipe. Ele vem até mim exatamente como ele sentou no carro. She didn't want to, nor could she, stop Felipe from pursuing his dream. But only racing and nothing else. Not if she had anything to say about it. E a gente sempre tentando, assim, dificultar o máximo para ele. O Felipe era proibido de matar a aula, de não ir na escola para ir para uma corrida. Então essa adversidade que ele teve, hoje ele colhe o fruto, porque ele tinha que se virar com o que tinha, que o tempo era mínimo. Então acho que isso tem um diferencial. Thanks to Felipe, today is a very special, very different school day. He's back at Santo Antonio Primary School, where he was once a pupil. For both children and grown-ups alike, it's the chance to meet a Formula One superstar. It's a great feeling to see all these kids, all the teachers that are still here, to see how happy they are about this achievement I got in my life. Because I remember saying when I was young, you know, I was gonna get there. Me emociono muito, fica aí, acabou a seca, né, assim. Você chegou no final de semana, né, no começo da semana, e disse assim, ganhei mais uma corrida. Aí eu falei pra você, então eu quero uma foto autografada, que um dia você vai ser famoso, eu vou dizer assim, olha, ele me deu uma foto. A conversa que eu tive com ele, na quadra, ele ainda acho que estava com 10 para 11 anos de idade. Tio Léo, me chamava de Tio Léo. fui campeão e tal, se eu não me engano, eu não lembro se foi o Campeonato Centro-Oeste de kart. E eu falei, rapaz, um dia você vai ficar famoso, cara. Eu realmente acreditava que ele poderia um dia chegar lá, porque ele era um menino muito dedicado ao que ele fazia. Além de ser, fazer como todo menino lindo, vamos dizer assim, o que toda mãe queria para sua filha, vamos dizer assim, porque era um menino educado, um menino que estava sempre trazendo essa questão afetiva muito presente nele. It's great to come here after a few, nearly 10 years I don't come back to the school. Everyone telling me memories and some familiar faces and the kids. It's clear to see that the kids are really
looking for an example in life, in inspiration, and I think I felt that today. It's something special. I think when I come back here, these memories will remain, you know, forever with me. Muito bom, Val. Obrigado, viu? Two pots, two different cultures. The Nasa family is half Brazilian, half Lebanese, and their cooking is a true melting pot. For me, it's great to have this combination. As Brazilians, we have a very traditional way of...